Oi, meus corações, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou ensinar... Desculpa, gente. Hoje eu vou ensinar a você deixar a sua slime fluff, gente. Eu tenho essa slime aqui que ela não tá tão fluff, ó. Ela tá normal, porque ela já diminuiu muito. Ó, eu vou abrir aqui pra vocês verem como é que ela tá. Eu vou pausar aqui, vou abrir e já volto, tá bom? Gente, a minha slime, ela tá assim, ó. Tá pregando um pouco. Ela não tá tão boa, mas a gente vai melhorar ela, tá bom? Se vocês escutarem uma voz de criancinha no fundo, é a minha irmã, tá bom? Gente, olha, ela tem... Eu botei, mas eu me arrependi de botar esses broxinhos aqui de cabelo, ó. Tá vendo? Eu me arrependi de ter botado. Ficou estranha a consistência. Eu vou tirar esses broxinhos e eu já volto, tá bom? Gente, já consegui tirar. Ó, tentei o máximo. Ainda ficou um pouquinho de slime nesses negocinhos aqui. E, gente, desculpa porque minha mãe entrou no quarto, sabe? Mas a gente vai voltar a gravar. Então, vamos lá. O que a gente vai precisar é de um slime, é claro. Não sei. Desculpa, gente. Que a gente vai precisar de uma slime, é claro, né? Pra gente deixar ela fluff. Ou você pode usar os materiais de fazer um slime. Assim você faz no meio do procedimento. Ok? Próximo. Esse pote aqui, ó. Pode ser desse tipo, pode ser uma garrafa PET de água pequena. Tem até um pouco de líquido aqui embaixo, ó. Mas ignorem. Eu tô usando este de shampoo de bebê mesmo, que era da minha irmã. Eu peguei, né? E é isso, né? O que você vai precisar. E os ingredientes é pasta de dente ou shampoo e um pouquinho de água, que não tá aqui, mas a gente já vai pegar ali, tá bom? Então, vamos lá fazer isso. Bora lá. E agora já temos todos os ingredientes. Aqui está a pasta de dente que tá aqui, ó, no cantinho. Aqui. E a água com o shampoo. Ó, gente, pra vocês verem, ó, não precisa ser muito. Eu acho que eu nem vou usar isso tudo. E não tem problema se a pasta de dente não misturar com o shampoo e a água. Porque a gente vai botar aqui dentro desse pote e a gente vai chacoalhar muito bem. Então, vai misturar, né? Então, agora a gente vai botar esse líquido aqui dentro e eu já volto. Já botei o líquido aqui dentro e agora a gente vai misturar muito bem. Isso que é pra virar uma espuma, gente. Ai, meu braço tá doendo já, porque eu tô fazendo com a mão esquerda. Ó, já tá virando espuma, mas isso não é o suficiente, tá bom? Vamos bater isso mais, né? Pega com a mão direita agora, né? E, gente, quando você terminar de misturar, você já vai botando direto na slime, que é pra não pegar muita água. Ó, bota logo. Tá vendo? Que é pra não ir a água. Tô misturando muito bem. Desculpa os barulhos se estiver incomodando vocês. Ó, como tá ficando já. A gente não vai botar tudo de uma vez, né? Eu vou tentar posicionar a câmera em posição boa. Assim, acho que tá bom. Agora a gente vai misturar. Tá
Vai grudar um pouco, mas se grudar, você pode usar o ativador. Não tá na lista de ingredientes, mas se amolecer demais, você pode usar, tá bom? Caso se você não tiver ativador, com o tempo ela vai ficando mais durinha. Gente, ela tá muito cheirosa. O cheiro do shampoo. Ó, já vai ficando assim, já vai pegando um ponto diferente. Ó, a textura. Ups, tá grudando. Eu queria deixar mais alto. Eu vou pegar alguma coisa mais alta aqui pra gravar pra vocês e já volto. Voltei. Se tiver ruim, tudo bom, vai ser assim mesmo, tá bom, gente? Que é ruim de gravar mesmo. Deixa eu ajeitar aqui a câmera direitinho. Ó, vai ter que ficar assim. Eu vou mudar a minha posição. Vim já pro outro lado. Olha como ela já tá. Tá estranho, tá pregando. Mas qualquer coisa a gente bota um pouquinho de ativador. Caso vocês perguntem o que é que eu tô usando pra gravar, é um pote, gente, onde minha mãe guarda os carregadores, os fones de ouvido, até algumas coisas velhas. Entendeu? Então, não é um tripé chique, mas já tá ajudando a gravar, pra não ter que ficar mexendo só com a mão, gente. Porque eu não vou comprar tripé por enquanto, não. Tá bom? Então, a gente tá botando aqui a espuma. Qualquer coisa, eu pego logo o ativador, né? Pode ficar muito mole. Eu não tô gravando com uma mão e mexendo com a outra. A outra mão tá apoiada aqui no chão, que eu tô com preguiça. Olha isso, gente. Como vai ficando estranho, né? Outra coisa também que pode mudar, é a consistência, a textura. A cor, quer dizer, desculpa, gente, perdão. É a cor. A textura é claro que vai mudar, né? Mas a cor vai dar uma mudança, ok? A minha tava um azul bem mais escuro. Sim, caso vocês perguntem também, aquela minha slime azul, ela acabou apodrecendo. Eu tô descolando aqui da minha mão e já vou mostrar pra vocês. Ela apodreceu, gente. Aí eu joguei fora, né? Não ia brincar com slime podre que tava fedendo. Eu vou falar assim, fedendo. Que tava com mau cheiro. Né? Não vou brincar com esse tipo de slime. Vou ajeitar aqui a câmera. Olha como já tá. Faz o seguinte, volta aí o vídeo e faz uma comparação. Pra ver como ela tá boa. Agora, gente, outra coisa. Essa slime aqui, ela antes, foi até uma amiga minha que me deu, vamos lá no canal dela, Clarice Portela Salles Silva, que ela tava tipo meio digle, não tava fazendo bubble pops, não tava fazendo muito clique, gente, tava um pouco estranha. Aí eu cheguei em casa, ela tava parecendo um slime teia de aranha, que aqui em Rosa Cook ensinou. Vão lá no canal dela também, gente. Olhar, vocês voltam, vejam o vídeo daqui, que ela fez um slime teia de aranha. Muito velho esse vídeo, mas eu já vi. E ficou tipo a slime que eu ganhei da minha amiga. Mas ela tava muito boa, gente. Foi até a do vídeo que ela misturou todas as slimes dela. Aí eu peguei e fui botando um pouquinho de espuma de barbear. Ou de barbear não, caseira, né? Dessa aqui que eu fiz. Eu tô atrapalhando as palavras tudinho hoje, gente. Desculpa, tá bom? Gente, não vai dar pra vocês notarem, mas a cor dela tá muito linda. Olha isso. Vou aproximar a câmera. Assim também não, né, Manoela?
Ops, agora um pouco errado. Gente, segunda vez que eu derrubar a câmera hoje. Que eu derrubo não, mas que a câmera cai. Deixa um pouco mais pra trás e pronto. Acho que dá pra vocês verem agora. Então, gente, olha aqui a nossa espuminha caseira. Eu não vou gravar muito pra vocês. Eu vou deixar ela bem fluffy e quando ela estiver bem fluffy, eu volto, tá bom? Vejam aí uma comparação. Gente, eu disse que ia terminar, mas olha o que eu fiz, ó. Olha o tanto de espuma, gente, que eu botei. Tem muita espuma, né? Então, vamos lá e eu já volto. Então, gente, sujei muito o chão, mas olhem isso. Ela não faz muito clique, porque essa slime era muito pequena. Eu fui só aumentando ela com a espuma. Mas se ela já for grandinha, ela vai ficar muito boa, tá bom? Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou realmente, não se esqueça de dar o like. Ó, sujei muito o chão, ó. Ativador que precisou. Sujei muito, mas se você não gostou, pode dar o dislike. Só assim eu vou saber se vocês querem mais vídeos como esse. Tem um cabelo aqui no celular. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dê like. Se não gostou, não. Se inscreva no canal se você gosta do canal. E é isso. Tchau, amorzinhos.